A Tiriba pérola, que é uma espécie nativa aqui e que está ameaçada de extinção. Ela está dentro aqui do viveiro conservacionista. Estamos vendo agora o papagaio do mangue, uma espécie também nativa aqui da Mata Atlântica, da Restinga, e presente também nos manguezais da região litorânea do estado do Rio de Janeiro aqui. Esse é o papagaio verde, espécie nativa da Mata Atlântica e da Restinga. Geralmente tem os mesmos hábitos do papagaio verdadeiro e do papagaio do mangue. À frente ali é a marreca cabocla e atrás, detrás, é o marreco irerê, que é mascarado. Essas duas aves, elas povoam as lagoas marginais que a gente tem por aqui. Na área de Itabepuçus, que é a unidade de conservação aqui do município, é a Lagoa de Iriri e outras lagoas, como a Lagoa de Margarita e também ao norte do estado, a Lagoa Feia, uma grande lagoa. A gente tem muito dessas aves presentes também, a marreca cabocla e irerê. Eles voam em bando e migram grandes áreas na formação em delta para evitar o desgaste de energia, aproveitando o vácuo que a ave à frente deixa. Essa espécie que a gente está observando é o araçari banana. Ele é da família dos tucanos. Já reproduziu aqui dentro do viveiro e a gente tem boas perspectivas aí agora para esse próximo ano para ele tirar mais filhotes. Esse é o preto, é o araçari macho, a gente está focando aí agora. E acima dele tem a fêmea, que é amarronzada. Essa é a fêmea. Também ambos da família do tucano. Já reproduziram aqui também? Já reproduziram. E uma curiosidade sobre essas aves, que eles são extremamente canibais. Eles alimentam de outras aves, inclusive dos próprios filhotes, se necessário. Se faltar alimento, eles utilizam desse artifício do canibalismo. Esse é um macho do mutum de penacho. E é uma ave muito agressiva. Alimenta-se de répteis, bem carnívoro, e chega a atacar até o homem, por causa de que são muito territorialistas. São muito territorialistas. São mutum de penacho, macho.